Tu almoçar onde? Padaria. É doido, né? Padaria é R$ 78 o quilo. Aqui na frente, ó. Tem um restaurante que é R$ 5, 3 opções de carne. Hoje mesmo é costela. Costela bem no molho, bem suculento. R$ 5, pô. Aí tu vai comer lá na padaria, tu é doido. Vamos lá? Muito bom. É aqui, ó, na frente, ó. Isso. No.